une autre chose, j'entends qu'est-ce qu'il y a la première course. Et vous déjà dit, on lève suspense en thèse de disait Roswald de Andrade, la nostère, c'est le constoliard, qui c'est là, l'homme est réellement félix, comme vous avez dit. Vous avez fait un perca moult ou impact. Boa, boa, vou fazer. Eu volto daí então. Subtil. Não, mas eu já falei, não, se bem falar de novo, fala. A luz é que o face-à-face de Oswald com Majakovsky, fisicamente, é muito importante porque nos faz descobrir o quanto as suas obras e as suas vidas, obras, espelham-se, gemelham-se. Então, eu, davantage, vou ter uma espécie de luz subtil também. Uma luz subtil. Espelho no Oswald da Bigorna, sabe? Mas não sei como fazer, só imaginação. Não, ele fica é que não fala de imaginação. Exatamente. Ele se reconhece, eu reconheci o tempo todo, até aquele galo de briga que eu esvalei, verdadeiro. E de repente. Redondo. Sou uma redondilha. Sou o quê do meu bem? Ele tem também, Oswald também tem uma imaginação muito. Como você fala? De imagem. Isso, de imagens. Se você tomar como uma cantada na Libriques, é isso? Eu sei que eu sou um galo de briga, eu sou um chato, mas assim que der, eu posso ser. Felipe, não sei só se no Majakovsky é essa base permanente do Cossack, não tenho certeza, não. Hoje nós não tivemos o Shostakovich também, então. Não, não é só isso, eu acho que precisa de um pulso. Mas talvez não é isso, não sei. Vou tentar buscar no que eu me lembro da música russa. O que a gente estava gostando de manter o pulso é que a gente estava jogando com a cena, assim. A gente não estava. Música mecânica um pouco. Talvez pela repetição, mas a gente estava sempre jogando com a cena. A gente não ficou fazendo a mesma coisa do começo. Não, mas ela pode subir, ela pode descer. Quando a gente estava fazendo isso, não estava aparecendo? Eu nunca soube quem foi minha mãe. Eu nunca soube quem foi quem minha mãe. Quem fala isso? Boca de ouro. Boca de ouro. Eu nunca soube quem foi minha mas mãe. Mas eu soube que ela gostava de uma boa pão de gato. Né? É macho e é fêmea? É o quê? A castanhola tem a macho e a fêmea, uma mais aguda e outra mais grave. Ah, é? Eu não consigo mais pôr na minha mão porque eu tenho o alfite. Deixa eu ver a outra que agora também. Não, peraí, porque isso aqui tá muito ruim, não é? Talvez eu não ache. Acho que já tava toda preparada, não, né? Não, não. Ai, cara. O quê? Acabar a comida? Vamos fazer a cena de cinema? Diverger. E cadê Tissé? Divergendo. Eu tô com a câmera, tô até transmitindo ao vivo. Transmitir o ensaio. Vamos fazer a cena do cinema? Tá todo mundo aí? Gente, é o cinema, alô, hein? Por favor, apareça na pista. Tá.
Então, como é que começa a cena de cinema? Começa com as bicicletas, mas... Agora é o Eisenstein, a cena da fotografia sem filtro. Não, podia cortar aí direto. Depois a gente fazia. Ah, direto? A gente cortava o Eisenstein. Então é. Então vai pro Manuel. Então acho que existe. Não precisa nem fazer a montagem. Cara de espanhol. Mendoza. Então é. É a do Maikovsky. Pela revolução bolchevique. Mas o senhor, a bicicleta é dele. É dele. É. Mas ele entrava nisso. Ele entrava nesse beat aqui da revolução bolchevique, a surrealidade. Aí ele entra e faz a bicicleta. Bolchevique. Então acho que tem um homem feliz, o Jorge Andrade. É porque já foi a revolução. Tá bom. Porque o Eisenstein ainda era. É. Não, era a gente não dá essa bola toda para pegar o Eisenstein. Tá bom. Então vamos simplificando o máximo que puder. Para conseguir ter uma matéria muito justa. Tá bom, então é isso. É do Eisenstein do Maikovsky para a surrealidade. Exatamente. Aí começa as bicicletas e depois. Exatamente. Então, vem cá, gente, vamos juntar. Junta aqui para a gente passar o texto, quase não tem texto, mas vamos ver a cena. Não. Está todo mundo aí? Espera aí, eu quero ver todo mundo. Ó. Ó, atenção. Vamos ver aqui. Então a gente vai cortar a cena do Eisenstein e vai direto, porque já dizemos fazer. Vamos direto, já foi a Revolução Russa, agora vamos direto para o segundo. Então é. Vai do Maikovsky. Oswald de Andrade. De la Revolução Bolchevique à Surrealidade. Bueno, atenção. Al Surreal. Atención, por favor, vamos a abrir espacio para los hombres de la bicicleta voladora. Muy bien, por favor, chica. Bueno. Silencio, atención. Claquet. Scène première, les chiens andalous. Un chien andalou, les cyclistes jumelles. Action. Fala, como é que é as bicicletas gêmeas? Como é que fala? Las bicicletas gemelas. Las bicicletas gemelas. É. Você pede, depois ela fala. São as bicicletas. Vamos abrir espaço para as bicicletas gemelas. Como? Isso? De la revolução bolchevique ao. Não, desculpa, Chico, eu quero ver, vem cá. Você vai lá para. Você vai lá para o seu instrumento. Não, ele vai lá para o instrumento. E vem você para aqui, quer ver?
revolución bolchevique al surreal. A la revolución surreal. A la revolución surreal. De la revolución bolchevique a revolución surreal. Don Luis Buñuel. Alberto Vergine. É fotógrafo. É Dom Luiz Buñuel. Galber Gomes. Dom Luiz Buñuel. Alberto Pomar. Olha, você. Alguma você? A Berger. Em francês é Alberto. Alberto Pomar. Alberto de Verger. Aí como é que é, Catarina? Alberto Pomar. Vastíssimo. Não é uma reação que é você, senhor. Ninguém sabe que você não que as pessoas falam. Você tem uma reação. E aí, Dom Alberto de Verger? Take care, baby. Atenção. Manda lista. De la revolución bolchevique a revolución surreal. É a guitarra que dá uma guitarra. De la revolución bolchevique a revolución surreal. Agora, não antes. Surreal. Não antes. Ah, tá bom. É bom até pra entrar, não. Pode até depois. Não, é bom estar. Depois de ela falar surreal, tem o clima do Flamengo. Então eu faço a capela. De la revolución bolchevique. Não, pode ter alguma coisa de percussão da revolução bolchevique. Parece. É, os... Quer dizer, daquele fogo que você entra atrás, vai para o surreal. Isso tudo, olha, com a ligação que foi porque os índios estão pelados. Foi tudo descoberto tá depois disso. Isso em algum lugar. Não precisa. Sabe? Jogo. Vai, diz o nome. Você não apareceu ainda. Disseram que em algum lugar, eu acho que é aqui no Brasil, existe realmente um homem feliz. Não, você espera aí. O quê? Espera. Você quer que eu abra as pernas? Senhor. Chega o barrigo, chegou agora. Ah, barrigo está aí. Preciso nem me esforçar. Ah.
Você olha para você e olha para trás. Ela faz alguma piada. Vai, me disseram que em algum lugar, eu acho que é aqui no Brasil, existe realmente um homem feliz. Não é para os olhos. Eu vou dizer uma coisa. Estão olhando para mim. Não, eu não, ninguém olha para você. Oswaldo, faça o que Marcel Drummond fala. Pense em qualquer bobagem. Não, não. O homem é carinho. O homem é feliz. O homem é feliz. Peraí, calma, calma. Vai de novo. Me disseram que em algum lugar... Mas fala, fala, eu acho. Mas fala um pouco menos... Você está próximo agora, então é, é uma outra circunstância. Disseram que em algum lugar, eu acho que é aqui no Brasil, existe realmente um homem feliz. É porque é difícil ter um homem feliz, não sabe? É realmente feliz. Oswaldo de Andrade. De la revolución bolchevique a revolución surreal. Dom Luiz Manuel! Vamos lá, gente, vamos. De la revolución bolchevique a revolución surreal. Dom Luiz Manuel! Atención, por favor, vamos a liberar el espacio, por favor. ¿Para qué? Para los, las bicicletas gemelas. Los ciclistas gemelos. Los ciclistas. Sí, bueno. Ven, por favor. Vení. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Então, você estava sendo... Ah, vai fora. Não, você estava aqui, Ana Rato. Você estava aqui. O Kael, acho que estava ali. Kael? Kael vendiu. Kael é ciclista. De la revolución, você vai fazer a passagem? É ação, luz, tudo. Ação. De la revolución bolchevique, a revolución surreal. Don Luis Manuel. Alberto de Bombar. Mas você tem que voltar, senão ninguém sabe. Bota, vou fazer de novo. Alberto do Pombal está nervoso, né? Alberto do Pombal. Alberto do Pombal. Esse é louco. Esse é o galeão com pica. Todo isso foi um elo, tocar, para com isso, sabe, qualquer coisa assim. Eu, não, sei lá, todo isso foi um primeiro gravado ali, nessa lenda, então, abre, vamos lá. De la revolução bolchevique, a revolução surreal. Todo isso foi um elo. Mas é, baixou na macumba. Entendeu? Dom Luiz Manuel baixou na macumba, mas essa ideia.
Sente que você está na macumba, não se esqueça. Pode até entrar um toque assim embaixo também, uma coisa. Ele pode entrar um pouco já macumbando. Ele vem de uma. Ele brota de uma macumba. Vamos lá. Ação. De la revolución bolchevique, a revolución surreal. Canta pra ela. No caso dessa entidade é Saravá, não tem. Do que Saravá? Normalmente tá se cantando pra ela. Depende da entidade. Exu a gente fala Laroê, Oxóssi, o quê? Depende da entidade. Mas pra uma entidade vir, tem que cantar pra ela. Não necessariamente. Jarim na cabeça. Bunhuê. Mas tem o toque dela, enfim. Bunuelo! É Bunuelo! Aí tu é bem. Bunuelo! Bunuelo! Agora, como é que o Bunuelo baixa? Mas tem um guarda-feira. Não sei se vocês estão cantados. Vem, não é por isso. Aí o pai vai ser. Acho que talvez um pouco mais assim, tem que estar pra ver, né? Talvez mais. Vamos ver. Bolchevique, a revolução surreal.
E aliás, é legal vocês, alguns de vocês estarem na. Vai bater público na, no cinema. A gente, ela fala surreal, a gente fala Buñuel! É, vamos não, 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 a gente chama Buñuel! Aí ele vem, a gente vira pra ele. Mas você chama, não assim, Buñuel! Como é que chama no terreiro? Uma entidade. Canta pra ela. Buñuel! E na verdade não. É. Estou desde o começo, né? Mas pode ser que ele baixe, assim, na pessoa que... E se eu chamar ele? E se eu chamar ele? Não, mas eu não vou sair de cena, Zé, pra arrumar. Tem que ser uma coisa que surge em cena, não tem jeito. Eu não vou sair pra trocar de figurino. Talvez seja melhor então a Cafira surgir depois como personagem. Porque eu acho, assim, logisticamente, tem cena lá em cima, tem cena ali, assim. Eu acho que seria melhor esse. Ela ser o Alberto. Ou ela ser o Alberto de repente chegar no meu corpo. Então, mas não é isso a pista, não fica tanto claro. Ah, talvez possa ter algum momento, assim, alguma coisa. Não, mas se ela está filmando, você entra e Mas eu vou estar onde antes? Então, você some depois. Ah, mas eu não estou filmando a peça. Não, ela filma esse pedaço só e você não está filmando. Mas... Zé, e se eu... Bom, vou ter que pensar, nisso, porque tem uma questão de posição. Mas ele já está... Não, mas aí, não, mas aí, vai, mas aí eu... É, eu anuncio ela e ela vem. É, dá um raio, alguma coisa que vira. Ela, bota um chapéu, sei lá. Quando o Exu chama a entidade no terreiro, um óculos. Chama a entidade na cabeça do cavalo e dá uma baforada, dá uma coisa, dá um passe, né, que vai virar. Tá. Tá, mas assim que tiver o Buñuel, aí eu posso parar em algum lugar, assim, que eu tô filmando o Buñuel. Aí ele me dá um... Aí eu... faço assim. Tá. Aí vira outra. Olha, porque o seguinte, a câmera desse tempo era enorme. Não, eu tô fazendo com o celular aqui nesse. Mas a gente não vai arrumar, a gente vai usar aquela câmera que a gente usa. Mas a gente pode botar um caixão. Não, mas isso não fica bom, Zé. Essas coisas de parecer, tipo. Tipo, tinha um trilho que a gente usava numa peça que não servia pra nada. É ruim. Como é que era a Cacilda? Como? Era a própria câmera. Qual Cacilda? Qual das Cacildas? Exato. A que eu fiz era com a câmera mesmo, porque a gente está filmando legal. Com a câmera mesmo. Era o quê? Não dá para pegar uma câmera que não filma, só porque ela aparece. Cena, né? É. Tá. É, mas não tem importância a fantasia. Não tem uma câmera alegórica na primeira. Mas aí o problema é que ela não funciona, né? A câmera alegórica. Então a gente vai ter uma câmera alegórica que não funciona. Então. Não, uma fantasia nela. Bom, é de se pensar, vamos ver. Vamos ver. Aí eu não vou fazer com o celular, não, não preocupa. Sim, tá, vai. La revolução bolchevique, a revolução surreal.
Alberto VG! Albert del Pomar. Não, mas tem o seu pronome aí. Albert del Pomar. Tá bom, não podia ter ficado. Já que eu estou chamando o outro. Não, não, não está nele, ele pode chamar. Fica no outro. Ele está nele. Del Pomar? Vamos levantar para a hora que ele. Ué. Está chamando. Fica de pé. Quando Não, não é só uma pessoa que vai baixar a chuva.
a gente está tocando. Sei, fica melhor, fica mais forte. Não, mas não adianta tocar para frente se as pessoas não sabem o que é. Porque entendeu? Acho que a gente não está dando algo que você está pedindo para que eles façam no corpo. É isso que eu estou querendo dizer. Exato. Mas que eles fazem? Uma roda, uma cumba, alguma coisa, sei lá, vamos lá. Tudo bem, vamos lá. De la revolución, bolchevique. Trum. A revolución surreal. Vocês não entraram ainda. Ele vai chamar vocês. Fica do lado. Entra, ele se esconde no camarim. Cria uma coisa da Revolução Bolchevista para passar para o surreal. Não, não, militar, Revolução. Estava assim no Marcos. No, no, no. A percussão, a hora que eles falarem ou cantarem é depois da chamada que eu falei, depois que estiver rolando. Mais tempo. É. Eu também acho. Já deve ficar mais tempo de tambor, mais tempo de tambor. Então, dançou, é tão bonito o negócio. Mas pega, gente. Não é fácil, é bom.
Tentemos. É. Não, já está debochado e chama Baixa Porcaria. Baixa Ju! Desce junto. É tão forte isso no terreiro aí. Não, mas até pode ser muito mais que ele. Ele tá dando uma chuva, tranquilo, de preparo. Não, tá dançando o ritmo, não o bicho. Ah, tá. Ceder espacio a los ciclistas gemelos. Aquí adentro, adentro, al medio del espacio, por favor, al medio, no, al medio del espacio. No, no, entre el ciclista. É porque na última ele pediu para eles, para a gente ficar, ao invés de disparar, ficar no meio. E as bicicletas vão passar pela borda. Eu estava atendendo uma direção. Não vai, não vai, já vai. É o que você pediu. Tá, isso aí. Tira essa cadeira aqui. En la pista, por favor, porque vamos, por favor, eso, vamos a abrir el espacio para los dos ciclistas gemelos. Atención, silencio, por favor. Crackhead. Luz, no crackheads. En chien andalou, scène première, les cyclistes jumelles.
senhor. Action. Não se vê o ciclista. Posso, aqui eu fazia. Eu posso vir. Porque eu fazia tourada agora com as bicicletas, eu lembrei, com a bandeira bolchevique. Tá. Fazia tourada com a bicicleta, aí eu já venho dançando. Tá? Eu vou fazer. Não, você manda fazer e você. Não, aí você vai fazer. Pois ela tem a sua bem, né? A lua, a ação. Isso sim, fala depois que eles foram embora, corta. Ela vira e vem falando. Corta. É corta. Corta. Se é corta, já tem que sentir que vem. Corta. Corta. Corta para cortar o olho dela. Tá, roda. Vamos todos al medio, al centro, el espacio, la pista, por favor. Silencio. Vamos a abrir el espacio para los dos ciclistas gemelos. Claquet. En chien andalou, scène première, les ciclistes. Espera eles pedir luz, aí vocês apagam e acendem. Luz. Luz. Vamos abrir o espaço para os dois ciclistas gemelos. Não, mas entre de novo, ciclistas. Luzes. Para eles. Ou luzes. Câmera. Vamos. Vamos abrir o espaço para os dois ciclistas gemelos. Luz. Para eles. Câmera. Posiciona a câmera, não sei o que é, ó. Olha aí, ó. Câmera? É, essa luz contra pra cena de cinema não tá muito boa, mas... Depois a gente estuda essa luz. Como é que é? É porque essa luz dá direto na câmera, aí... Aí cega a câmera. Tá, não, só pensar que pra essa cena a gente... É de luz. Tá. Luz? Claquete. Ele vai chamar o câmera? Eu vi o quadro. Você quer que eu chame não, a câmera? Luz, câmera. Eu dou um ok também. Visto. Qual que é a palavra? Visto. Luz. Luz. Câmera. Câmera. Visto. Veja lá. Claquete. Veja lá se está listo mesmo. Ah, tá. Por favor, ao não. Câmera? De novo. E fala mais alto também. Porque é o estúdio todo aqui, ó. Você tem que conseguir dominar tudo isso. Não é um único ciclo. É o estúdio que vai filmar tudo isso, ó. Atenção. Os ciclistas, apostos. Câmera? Listo.
claquette. Un chien andalou, c'est une première. Não, só sabe que falta você ritualizar mais, como fala. Luz, câmera, Cristo, claquette, action. Você fazer como é no cinema. Luz, câmera, claquette, ação. Sabe? É uma coisa mais, não é tão intimista. É um estado que se cria com essas palavras, um estado mágico. Atención, los figurantes apuestos, los ciclistas también, ¿están listos? Los ciclistas gemelos, eso entrando ahí, esa es la marca inicial, muy bien. Atención, sonido. Sonido, luz, cámara, target, acción. Bueno, la cena está puesta. ¿Los figurantes? ¿Figurantes? No, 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 figurantes. Bueno, perdóname. De parte de los protagonistas, al centro. Muy bien. Los ciclistas están apuestos. Muy bien, necesito de mucho silencio de todos, por favor. No, silencio. Silencio. O que só o senhor necessita? Vai, faz de novo. Não queria que você trouxesse essa palavra, silêncio, câmera, tudo, um poder que elas têm encantatório e atmosférico. As indicações você dá, blá blá blá, tá bom, tá ótimo. Agora falta ritualizar o início da filmagem. Protagonistas apuestos? Sim. Os ciclistas gemelos? Porque veja bem, o plano é uma rua. Você está dirigindo uma rua. A rua oficina tem que ficar a rua oficina mais que nunca. É exatamente, tem que estar perto, eu acho. Tem que estar aberto lá atrás? A porta. É. E não pode ter aquele... Biombo. Aquele biombo lá, né? Tá mal colocado. Sim, então tira a pele. Hã? Você tira a grupo. Te espero. Muy bien, estamos prontos. Ciclista, tome muito cuidado porque não tem luz fora. Vocês vão dar a volta acelerado pela... Exatamente. Escutaram? Na rua, estamos em uma cidade. O plano é na cidade. Então ele está filmando na rua. Então ele tem que falar mais alto.
Tem uma coisinha assim, ó. Cuidado. Estamos prontos? Sim. Sim. Silêncio. Luz. Sonido. Silêncio. Luz. Sonido. No, sonido. Sonidos. Desprende, por favor. Luz. Luz. É uma coisa mais. Não, sim, sim. Mas é como se você tivesse. Se você quiser até, tem aquele megafone, sabe, que ele usava no cinema. Silêncio! Não, não é para uma broca. Silêncio! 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 Não, não mexe muito. Eu tô reagindo, porque ele tossiu, aí eu tive que virar para ele, entendeu? Gente, tá, sem mexer. Silêncio! Você não tem a mobilidade. Silêncio. Luz. Sonido. Cámara. Claquette. En chant andalou, en première, les cyclistes jumelles. Action. Action! Faz de novo, você tem que ser uma coisa que tem que encher o espaço da rua. Toda a rua está assistindo, aquela coisa quando filma na rua. Eles usam megafone. Talvez a gente use, que é bonito. Mas você filma agora não tem megafone. Então aproveita e faz uma coisa que está filmando na rua. Silêncio! Luz. Sonido. Cámara. Claquette. En chant andalou, en première, les cyclistes jumelles. Action. Primeiro a lua, não é? O baforado, a lua. Não, mas aí para no lugar que você vai fazer. Eu tava indo até lá, que ontem você me pediu mais para cá, mas tá longe, né? Não, não, é o seguinte, você tava onde? Eu tava aqui, quando eu falei corta. Então corta, aí você vai imediatamente atrás dela. Ela veio? Você vem atrás dela. Não, mas é uma coisa que se põe imediatamente. Imediatamente. É, mas ela avança então mais na pista, que a pista vai ficar na pista. Pode ir por aqui. Por onde? Pode ficar atrás da costa para o lado. Faz de novo. Não fuma por enquanto, quase. Olha para a lua.
ver com os olhos livres. Ver com os olhos livres. Isso, né? Que ele falava, ainda tinha mais uma revolução que era essa, não era? Del surreal al bárbaro pequeniçado. Aí começava essa cena, pelo menos eu me lembro disso. Ah. Não, deixa que eu corto, não sei se... O bárbaro pequeniçado? O bárbaro pequeniçado vai vir lá na hora do Twitter. Tá. Que essa era a sequência do manifesto. Não, mas aí vai... Tá. Né? Tá bom. Acho que podia até abrir um pouco mais a luz, acho que das pessoas em cima. Não, porque aqui vai ter o telão, uma tela muito grande. Não, mas depois, é depois que. Aí quando passa o filme, aí que eu tiro e vejo, né? É. Tá. Inclusive, vai começar a passar o filme exatamente na hora dele mesmo. Fumando. Da floral da lua. Você foi olhar para o filme também, foi estacionar para o filme, e para fora da luz, lá fora, e ele estava florando para a luz da lua. E aí vem o corte. Tem que sincronizar com a projeção, o mais urgente possível. Vai ter uma projeção em cima e uma embaixo, vão ser duas projeções diferentes, vamos misturar nessas não, duas. Não, faz uma coisa só. É tão bonito, tela grande. Não, tem um limite de tela grande, por causa do tamanho do projetor mesmo. A gente vai ter uma tela grande em cima. Tem tamanho de cinema, tem uma coisa... Nossa, estou vendo esses filmes, mesmo no Home Theater, esses filmes bons, antigos, que são cinema, precisa de tela grande. O Almodóvar tem razão em Cannes, quando ele fala aqui. Então, uma coisa é ver cinema em casa, no Home Theater, outra coisa é ver no cinema. E aqui... É legal ter uma diversão do cinema, nem que for precisar usar uma lente, sei lá. Tá. Vamos lá. Let's... É uma coisa mais clara do cinema, né? Crua do cinema. Faz de novo, ou tudo lá. Então imagina que está que tá passando agora. É, pode imaginar. Quando pode ter projeção? Semana que vem. Tá. Olha o filme também um pouco. Sai da frente dele para não ver se é o Anavalha ou é. Ele é um pouco distante. Eu estou fazendo o plano do filme. Peraí. Atenção, você não pode ficar em posição de. É que eu não estou aguentando. Não, não vou ficar nessa posição. Não, mas você tem que ficar numa posição de suspense. Muda o que o público. Como a gente quer que o público esteja. Não, é mais suspense. Já tem muito tempo. É, já tenta. De aquela coisa que eu tenho. Certamente. Ok? Tá só. Vai. Olha, pegar ele, ele tá fazendo. Olha o que ele tá fazendo. Ver com os olhos. Eu acho que ele é muito longo. Muito longo? É. Tá bom. Tem uma coisa que é, tem que ter uma emoção que é maravilhosa, mas tem que ter desenho. Tá. Se perde, então tem que continuar no cinema. Tá. Eu estava mais do que a emoção pensando no tempo do. Do filme, do corte dali. Aí está certo. É só, foi mas só isso, mas como eu dou sem noção. Depois que vê, aí tira você já. Imediatamente fica velho com os olhos. Ah, tá bom. Fica.
Fica tá entusiasmado porque está enxergando depois de cortar o olho. Felipe, não tinha um som quando eu corto o olho? Tinha, é a gente daqui, está difícil de ver, a gente conversa com nenhum de nós, a gente estava olhando, porque a gente não, não entendeu a hora que ele cortou. Tem que desenhar mais, na verdade. Eu vou fazer aqui com essa mão, então. Faz um pouquinho mais. Não, mas agora eu vou fazer com essa mão. Faz um pouquinho mais para lá, ó. Isso. Tá vendo? Agora você consegue? Agora corre aqui. Ele vai bem pouco misterioso, então ele vai bem à vontade. Ver con los ojos libres. Jogava no pano, não é isso? Eu jogava no pano. Ele fazia a... Eu que fazia. Ela inventa ele? Eu acho que
sudar. Mas é bom, é você, depois de jogar uma vez bem dentro ali, é dizer, perdoar. Tá, então eu jogo no meio, não no final. É. Isso, né? Pra pedir perdão. Mas ele não é próprio, não, na frente. Eu jogava no perdão. Jogava no percurso todo. Eu recebia coisa aqui, eu pegava o balde de sangue e eu levantava o sangue nele, pegava o sangue todo. Tá, legal, legal. Mas aí, nesse momento, se você fosse ali, dali, ó, na diagonal, mais um pouco atrás, daí, ó. Não, antes do mesmo ar. Dá um tom, assim, que eu queria subir só um pouquinho mais para conseguir fazer com essa voz. Nossa mãe tão piedosa, você joga.